Falaram que a escolha para o técnico do Corinthians ia chocar, e chocou mesmo. Fernando Lázaro substituirá Vitor Pereira e será o técnico do Corinthians em 2023. O anúncio foi feito pelo clube nas suas páginas oficiais. Depois de muito tempo de casa no Timão, filho de um dos maiores ídolos da nossa história e com grande aproveitamento no período de interino, agora começa uma nova jornada por aqui. Fernando Lázaro, para quem não sabe, é filho do grande Zé Maria, treinador interino do Corinthians durante muito tempo, trabalhou com o técnico Tite, com Fábio Carilli, foi para a seleção brasileira na análise de desempenho da seleção em 2016 com o Adenor. Depois trabalhou como auxiliar técnico do Silvinho lá no Lyon. Silvinho que há não muito tempo comandou o Timão e agora vai assumir o Corinthians. E aqui tem uma publicação de fevereiro desse ano. O Corinthians elogiando o treinador que teve 90% de aproveitamento em 7 jogos como interino até o Vitor Pereira chegar. Não seria minha aposta, mas assim como o Fábio Carilli deu certo lá em 2017, pode acontecer. O que você pensa? Comenta aí.